a nossa série de, de estudos sobre os mandamentos recíprocos, eu sempre lembro que nós falamos aí tanto amor que Ele nos amou. E eu comento sempre que o amor é o, a mola mestra, é o norte. E os mandamentos recíprocos são praticamente formas de demonstração de amor. São adendos ou maneiras práticas de vivermos o amor porque não existe convivência sem amor. Nós vivemos comercialmente, socialmente, mas relacionamento de família, de corpo, só quem une isso, quem é a liga que dá para todo o corpo, é o amor. Expressado por Jesus na cruz, mas no nosso dia a dia também. Então nós precisamos viver em paz uns com os outros para que esse amor possa fluir. Então na série de estudos que nós fizemos já e hoje quero falar de um do um mandamento que acho que nós infringimos eu penso assim que diariamente constantemente e eu quero começar falando do mandamento depois vamos ver o texto e tentar embasar ele Sobre, uh, o texto diz assim deixem de julgar Uns aos outros. Deixem, na literal da, da Almeida, atualizada, diz: não nos julguemos mais uns aos outros. Pelo contrário, tomamos o propósito de não pôr de tropeço e nem de escândalo ao vosso irmão. Então, na série do, do autor do livro, o pastor Louve, ele escreve, ele selecionou que da NBI está mais: deixemos de julgar uns aos outros. Nessa tradução disse, não nos julguemos mais, quer dizer, é um, é um julgamento recíproco. Não, é? então, não nos julguemos mais. Eu julgo vocês, vocês me julgam. E é uma constante na, no nosso viver. E esse mandamento também é elétrico assim, uma liga. E que é uma expressão de outros mandamentos que nós já estudamos, como não falem mal uns dos outros. É, se eu julgo, eu tenho a tendência de falar mal. Se eu julgo, eu também, na hora que eu for inquirido, eu posso mentir com mais facilidade, afinal de contas, preciso encontrar uma desculpa, porque eu falei aquilo, porque eu agi daquela maneira. Também. Uh... Na medida que eu vou julgando, eu posso estar. O último mandamento que nós falamos no mês passado era: não provoque uns aos outros. Porque na hora que eu julgo, eu também posso estar provocando, porque o meu julgamento é parcial e não é, muitas vezes e não é real e não tenho direito de fazê-lo. Então, na hora que eu faço, eu posso estar também provocando o meu irmão. Para nós, quando nós vemos hoje, tem a palavra julgar e julgamento. O que, que vem em mente para nós? Um tribunal. Certo? Talvez alguém já participou, em algum, algum tribunal participando de alguma, algum julgamento. Outros assistiram por filme ou por através da televisão. E sempre no tribunal tem um juiz, tem o, a acusação, o fato que levou a esse tribunal. Tem o, o defensor, tem o acusador, tem as testemunhas e também tem o veredito. Você vê que para fazer um julgamento pela lei, há todo um ritual, para ser um julgamento legal, e muitas vezes ainda assim há as impugnações a tudo aquilo que a lei permite. Agora nós, como irmãos. Muitas vezes atropelamos tudo isso e pegamos só a acusação e já demos o veredito. Nós vemos a coisa de acusar e lá já saímos, já chancelamos. Pã, acusado, condenado, ah, despratado tudo mais para destruir a pessoa, para destruir meu dedo, a meu, minha mão, a minha orelha, sei lá o quê. A gente judia do próprio corpo. E eu quero convidar vocês para abrir a sua Bíblia em Romanos 14. Romanos 14 é uma, como o próprio uh, título diz, né, embora ele seja uma acrescentada, a tolerância para com os mais fracos, com os fracos na fé. E aí diz assim, começa o versículo 1: Acolhei o que é débil na fé, não porém para discutir opiniões. Um crê que de tudo pode comer, mas o débil come legumes. Quem come, não despreze o que não come. E o que não come, não julgue o que come, porque Deus o acolheu. Quem és tu que julgas o servo alheio? ...para o seu próprio Senhor está em pé ou cai... ...mas está em pé porque o Senhor é poderoso para o suster. Um faz diferença entre dia e noite... ...outro julga iguais todos os dias. Cada um tenha opinião bem definida na sua própria mente. Quem distingue entre dia e noite para o Senhor o faz... ...e quem come para o Senhor come... ...porque dá graças a Deus e que não come para o Senhor não come e quem não come para o Senhor não come e dá graças a Deus porque nenhum de vós de nós vive para si mesmo nem morre para si porque se vivermos para o Senhor vivemos se morremos para o Senhor morremos quer pois vivamos ou morramos somos do Senhor foi precisamente para esse fim que Cristo morreu e ressurgiu, para ser Senhor tanto de mortos como de vivos. Tu, porém, que julgas teu irmão, e tu que desprezas teu irmão, pois todos compareceremos perante o tribunal de Cristo, de Deus, como está escrito. Por minha vida, diz o Senhor: diante de mim se dobrará todo o joelho e toda a língua dará louvores a Deus. Assim, pois, cada um de nós dará conta de si mesmo a Deus. E aí Paulo confirma, não nos julguemos mais uns aos outros, pelo contrário, tomai o propósito de não poder pôr destropeço de o escândalo ao vosso irmão, e o texto vai levando isso para frente. Mas é interessante vocês perceberam quantas vezes Paulo repetiu a palavra não julgues ou quem julga, tem no mínimo cinco vezes a repetição da palavra julgamento nesses 14 versículos. E por que que Paulo escreve sobre isso? Então tá, tentando, nós lemos o contexto, tentando dar um pano de fundo, quando fala no débil da fé e de comida. Na igreja do primeiro século, havia muitos judeus se convertendo. Só que ao se converter, eles traziam para dentro da igreja a lei mosaica Não pode isso, pode aquilo. E muitas vezes, eles, muito, no, no começo, muitas vezes as sinagogas se transformaram em igreja, local de culto. Mas aí eram os judeus, administravam e eles queriam impor aos cristãos os rituais dos alimentos impuro, puro e tal, todo o ritual. Da lei cerimonial judaica. Só que daí tinham outros, uns outros se converteram, e eles se converteram de tal maneira que assim, bom, ah, eu, Cristo, só, só existe Cristo, os ídolos não existem, é feito de pelas mãos humanas, é pedra, é pau, é, é ouro, é metais. Ele é inanimado, não fala então. Tanto faz, se sacrificou a carne para ele ou não. Não faz nada mesmo? Que diferença faz ter ou não sacrificado por nada? Nada, né? Porque se não né, tu está sacrificando para uma cadeira, a cadeira não se mexe, não fez diferença. E aí eles zombavam dos judeus que olhavam tudo. Ah, mas aquela cara foi sacrificada a um ídolo, então tu pode comer. Toda aquela história que Paulo tanto trata, já também lá em Coríntio. Então havia esses uns querendo impor... a... A ideia deles, da cerimonial judaica, enquanto que os que eram não-judeus acabavam zombando, julgando os judeus. Não, mas isso não precisa mais, vocês estão com medo de um ídolo inanimado. E aí começam as confusões, como todo corpo, né? Parece que sempre ter um pezinho que não quer mais ser pé, né? Então nessa maneira, quando que nós olhamos no versículo 3, quem come não despreze o que não come, e o que não come não julgue o que come. O que, que Paulo está dizendo? Vamos viver em paz, gente. Não é porque tu comes ou porque tu não comes, que tu é mais santo ou menos santo. Tu não tem mérito nenhum. Aquilo que nós acabamos não é por nossos méritos que nós somos salvos. O preço foi pago lá na cruz. Mas, né, nós como bons né, humanos. E o que que esse julgamento leva? É? Bom, eu sou melhor porque eu não faço. E geralmente o julgamento nos dá um espírito de superioridade. Um espírito de, ah, eu posso olhar aqui de cima. Né? E aqui o, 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 o púlpito aqui dá essa, né? oh, dá uma coisa de, nas alturas. Né? Bom que lá atrás é, fica no mesmo nível. Então, mas essa questão, quando tu começa a te achar o padrão, tu começa a querer que os outros saiam do teu padrão. Mas quem és tu para ser padrão? O único padrão é Cristo. Está disposto a fazer morrer lá na cruz? Nem assim vocês seriam. Né? Mas o único que pode ser padrão é Ele. Aí, quando nós passamos para o versículo 4, que diz: Não julgas o servo alheio. Eu fico pensando, assim, para trazendo para a nossa realidade, como é que nós temos direito de julgar o empregado? outro? Porque o empregado ele enrola, porque ele faz isso, porque eu vi ele na rua. Mas que direito tu tem de falar? Agora, se nós somos servos de Cristo, por que, que nós nos damos direito de criticar o servo de Cristo? Porque não é meu servo, não é meu, meu, meu funcionário, mas eu me acho no direito de achar que ele está certo ou não. E me coloco como patrão dele. Foi Cristo que eu comprou, foi Cristo que eu fez. Ele não te pertence. A vida dele é Ele com Cristo, não é você e Cristo e Ele. Cristo não colocou você para julgar, para dizer para ele o que está que certo ou não. Aí nós passamos, tem mais do versículo 5, fala também que o julga ser dia e noite, aquela questão de opiniões, opiniões que levam a, a discórdia. No versículo 10, tu, porém, que julgas teu irmão e tu que desprezas, meu julgamento já vem com desprezo junto, né? Pois todos compareceremos perante o tribunal de Cristo, como está escrito, por minha vida, diz o Senhor. Diante de mim se dobrará todo o joelho e toda a língua há de dar louvores a Deus, assim como cada um de nós também dará contas de si mesmo. E para não pensar somente em uma coisa grande, no julgamento do tribunal ou numa, digamos assim, naquela, num escândalo, que aí todo mundo tem opinião. Mas eu fico pensando nas pequenas coisas. Eu passei aqui, o Banners não me deu a mão. Eu digo, pai, ele está de mal comigo. Não me, nem me cumprimentou, nem olhou. Aí tu está andando na rua, e tu vê o irmãozinho vindo lá, e de repente ele atravessou a rua. E você já julgou, não, ele não quer me cumprimentar, será que eu fiz alguma coisa para ele? E a gente já começa, né? a cabeça da gente é muito rápida para fazer uma, uma sentença. É. Aí tu vê a pessoa, aí vamos vou usar lá, o exemplo do pastor Silas quando era uh, estagiário na né? Há né? um pouco de tempo, né, mas usar a sua, você falou aqui, então eu posso falar aqui na frente. Né? Se nós víssemos o pastor URUBICI saindo lá da casinha da luz vermelha, todos nós, segundo no outro dia seguinte, aqui estava toda a igreja sabendo. Todo mundo já tinha sentenciado, já tinha botado ao carimbo, reprovado, condenado, preso. Mas ninguém tinha tido a coragem ou a convicção de ir perguntar para o pastor, ô oh pastor, o que é isso? E ele ia dizer, olha, esse é o ministério, essa é uma, faz parte do meu treinamento. Eu estava com meu discipulador, com meu treinador, que nós fomos e fomos lá por esse. Então entende como é que é sutil esse julgamento? A gente vê a aparência. E a gente já condenado. Mas para condenar, como nós vimos nos tribunais e pela, legal... pela lei, você tem que ter todo um ritual. E nós não, nós somos muito rápido nisso. Né? Nós somos muito eficientes, nós somos... Né? temos uma mente perspicaz que consegue pegar, ver as provas, ver o... Ah, os prós e os contras e já colocar o carimbo na mesma hora, né? Ou é diferente com os outros? Eu só sou eu que penso assim. Então, quando Paulo escreve não julgue, porque o que que isso vai fazer? Vai contaminar o ambiente saudável do corpo? Vai infestar o corpo? Vai entrar o vírus da Covid no corpo? Vai sair? Lesionados, doentes, com sequelas. Então, a, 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 antes de pronunciar um julgamento, certifique-se. Nem tudo é aquilo que aparece, que aparenta. Não faça um julgamento da, daquilo que você acha. Mas lembra que o julgamento te leva para outro mandamento recíproco, falar mal, porque se eu julgo eu condeno e já, não fica só para mim. Eu já jogo para a plateia. Por quê? Porque pô, eu sou, cara, eu vi, eu sou, eu, né? E eu, nós começamos na, na, no índice de superioridade, a nossa escala sobe lá em cima. Eu sou bom, eu vi, imagina. Eu não faço o que, que ele faz, eu não faço isso, não faço aquilo, mas o cara fez. E a gente começa a julgar constantemente e colocar um rótulo nas pessoas. E mais, é o mesmo texto já na própria sequência, na sequência do, do mandamento: tomai para o propósito de não pôr destropeço de ou escândalo ao vosso irmão. A ofensa, a maledicência, a, é a pessoa ofendida. Fazer esse conceito que muitas vezes, ah, mas a igreja é isso. Quantas vezes aquelas pessoas lá de fora julgam a igreja por aquilo que nós falamos para eles? Porque eles não estiveram aqui dentro da igreja para ver. Ou porque a mídia fala. Ah, mas a igreja de vocês, ou na igreja, né? Porque os cobra diz que todos aqueles julgamentos que nós, que nós colhemos lá fora da igreja, do nosso Senhor Jesus, saíram daqui dentro. Infelizmente foram julgamentos que foram ah, semeados de dentro para fora. Não veio de fora para dentro. Porque foram coisas que nós, como membros do corpo, traímos o próprio corpo. Ou é diferente? É a cultura nossa que tem que ir para fora, não receber lá de dentro. Quando você ouve falar alguma coisa, da tua igreja você tem que se posicionar. A minha igreja tu está julgando, tu não conhece. É uma suposição sua. Lá eu defendo meus irmãos. Eu conheço o corpo que eu participo. Em vez de, não, mas é verdade. É assim mesmo, o cara só sem vergonha mesmo, o cara faz isso, o cara faz aquilo. E a gente fica acordando martelada no próprio dedo da gente no próprio corpo da gente. E no próprio corpo de Cristo, né? naquela marteladas da cruz. Para quê? Qual o objetivo disso? Não é? Eu sempre digo, cuidado quando você mexe com a noiva de alguém. Cuidado quando você mexe com a família de alguém. E aqui diz o quê? que é o texto que nós acabamos de dizer em no versículo 11: Por minha vida, diz o Senhor, diante de mim se dobrará todo o joelho. Pode ser mais orgulhoso tu te achar o cara, mas no dia lá você vai se dobrar. Espero que você se dobre antes. Espero que nós nos humilhamos antes. Para não passar vexame naquele dia. Também o versículo 14 diz que: Quando nós, eu sei e estou persuadido no Senhor Jesus que nenhuma coisa é de mesmo impura, salvo para aqueles que assim o consideram que ela é impura. Então, novamente, a questão do amor. É aceitar pessoas, especialmente quando são assuntos secundários. O que, que são assuntos secundários? São aqueles que não dizem diretamente a fé. São aqueles assuntos que são práticas. Por exemplo, a comida e bebida, vestimenta, algumas práticas no dia a dia. Que não tem certo e errado. Mas a gente quer se colocar como padrão. Para ser certo, tem que agir do meu jeito. Tem que usar o cabelinho curto. De preferência branquinho também, né? Então e aí a gente se coloca como padrão. Mas quem foi você, quem foi que te colocou como padrão? Ah, porque eu faço? Então faça, coma, mas não exija que os outros façam, não julga quem não faz. Não condene quem não faz, porque o julgamento tem uma condenação. E eu estou aqui fazendo o julgamento mais ou menos, a hora que tu julgar, tu, tu nunca absolve. O nosso julgamento nunca é absolvido. Né? Nós somos só craque na condenação. Isso nós somos. Agora eu quero passar para outros dois textos que vai me levar por que, que eu não devo julgar. Tiago 4, 11 e 12. Tiago 4, capítulo 4, versículo 11: Irmãos, não faleis mal uns dos outros. Novamente, voltou ali, uma coisa puxa a outra. Aquele que fala mal do irmão, ou julga seu irmão, fala mal e julga a lei. Ora, se tu julgas a lei, não és observador da lei, mas juiz. Um só é legislador e juiz, aquele que pode salvar e fazer perecer. Tu, porém, quem és que julga o teu próximo? Olha como o Tiago coloca a severidade dessa prática do julgamento. Primeiro, ele nos coloca. Na posição, alguém que o, o Tiago não nos coloca, mas diz, Paulo, o Tiago escreve, melhorando a minha, a minha frase aqui: que quem quer julgar se coloca no patamar de Deus. É muita pretensão, mas é isso que o Tiago está escrevendo. Se compara com o legislador, e um só é legislador: Deus que pode fazer a todos, né? e também nos colocamos como juízes somente Jesus somente Deus tem o juízo perfeito nós vemos com todas as artimanhas todas as regras e dos tribunais de julgamentos humanos mesmo assim a maioria a gente não sabe todos os fatos mas vemos tantas controvérsias nos julgamentos com todos os rituais que humanos criados e agora nós queremos assumir igual a Deus então eu Posso julgar sem todo o ritual pelo meu próprio conhecimento. E Tiago diz que nós nos colocamos no patamar de Deus e nos colocamos também julgar a própria lei, julgar a própria legislação que Deus criou. É muito sério. Quando a gente tem consciência. E aqui vem de novo: uma leva ao outro. Tu julga, tu fala mal, se fala mal, tu dá veredito, e o veredito vem para a condenação. Agora, o que, que diz Mateus 7? Mateus 7. Versículo 1, Jesus aqui no Sermão do Monte, e o que, que ele diz ali? Não julgueis, para não sejais julgados, e aqui já não é mais Paulo, aqui é o, é o próprio legislador determinando, não julguem, para que não se, sejam julgados. E aí, Jesus, como toda aquela didática dele, ele traz uma ilustração. E é bem, digamos, até agressiva a ilustração que, é a ilustração que ele faz. Pois assim: pois, com o critério com que vocês julgardes, vocês também sereis julgados. Com a medida que tiverdes medido, vós também serão medidos. Será que eu quiser? Eu quero ser julgado no mesmo padrão que eu saio julgando por aí? Será que o meu critério é legal? Dizer, bom, por esse critério pode me julgar. Eu não quero que julgue de critério, eu somente já tenho Ele que meu Deus que me julga corretamente para temer muito menos. Mas aqui está dizendo da maneira mesma maneira. E aí a ilustração de Jesus: Por que vês o argueiro no olho de teu irmão, porém não reparas a trave que está no teu olho? Ou como dirás ao teu irmão: Deixa-me tirar o argueiro do teu olho, quando tens a trave no teu? Hipócrita: Tira primeiro a trave do teu olho. E então verás claramente para tirar o argueiro do olho do teu irmão. Na, no comentário que eu estava olhando hoje à tarde, ele dizia o argueiro seria um pequeno cisco que entra no olho que irrita e que faz lagrimejar. Né? Então, ah, puro, né? Camaradagem, você se oferece para tirar o cisco do olho. Mas o que que Jesus está dizendo? O, o, a trave que tem no teu olho, essa palavra era usada para o pilar de sustentação da casa. Então, no, quando a gente fala trave, o que, que para mim vem? Vem a trave do gol lá, né? do, do jogo, né? Logo vem a trave. Mas não, era maior que isso. Era, era a pilastra que sustenta a casa. Não é aquela coluninha lá que sustenta a mesa. Não, é essa aqui mesmo. Então imagina do tabernáculo, né? E ele está dizendo assim, quando a gente passa a julgar, ou que a gente olha para o fato dos outros é essa comparação. A gente vê uma coisa mínima do outro, mas não vê a montanha de pecado que nós temos. É, né? Mas nós somos muito indulgentes com nós mesmos. Nós somos muito caridosos, muito uh, aceitamos, nos desculpamos facilmente. Ah, mas, mas se fosse no meu caso que se pegar a gente já tem uma lista de desculpas, não? Mas eu fiz isso e aí a gente vai se justificando. Mas o, o irmão, a gente não tem muita paciência, não. A gente não tem essa, essa mesma indulgência. A gente já coloca o carimbo direto. O julgar sempre provoca separação, distingue. É uma ação injusta e, e geralmente é uma censura prejudicial. Agora, entrando mais num assunto, né, eu quero, acho que o julgar também tem essa fato. Então nós não devemos julgar. Mas também Jesus nos dá que tem horas que a gente precisa tomar algumas atitudes. Por exemplo, a Bíblia tem, e a Paulo, é, muitos, tem muitos textos que falam sobre a disciplina na igreja. Então não pode ter, porque não posso julgar. Então, mesmo o, o, o membro pego, ou pego, ou que vive em claro delito, digamos assim, contra os princípios da palavra, contra aquilo a sua declaração de fé da organização que ele, que ele participa, por exemplo, no caso da nossa igreja. Eu tenho que ficar omisso, eu não posso julgar, então aquilo que não é para julgar. Então eu tenho que me omitir, aceitar todas as coisas. Não. Jesus foi tão completo que ele dá a forma de se fazer. Né? Mateus 18, versículo 15. Se, um, se teu irmão pecar contra ti, vai arguí-lo, né, conversar com ele, entre ti e ele só. E ele, se ele te ouvir, ganhasse o teu irmão. Então, o princípio, primeiro. Você percebe? Na realidade, aqui o contra ti é um acréscimo, né? está aqui entre colchetes na minha Bíblia, quer dizer que nos originais é uma. Tem alguns ou alguns manuscritos não tem essa palavra contra ti. Então, seria em no, no, no alguns originais: se o teu irmão pecar, não que não seja contra ti, eu quero aqui fazer, não, se você não for contra mim, então deixa que o barco rolar. Não! Se você ver o teu irmão pecar, o que, é que você deve fazer? Primeiro, conversar com ele. Às vezes, não, apare... Às vezes não é aquilo que fala. E os dispositivos tal, por exemplo, pastor Silas. Não era aquilo que a gente, todos nós iríamos pensar se nós o tivéssemos visto. Ele tinha uma justificativa plausível e correta. Então, primeira atitude, vai, conversa com teu irmão. Primeiro, esclareça. Segundo, aconselhe. Terceiro, se dispõe a ajudar. Quarto caminho com ele e quinto, libere para uma vida nova. Isso é o primeiro passo. Ok? Ele aceitou, ele reconheceu, você entendeu, não precisou falar para o mundo inteiro, não precisou fazer um autodórico que ele fez, ficou entre você e ele. Resolveu o problema, não feriu o corpo, não produziu sequelas. E aí, e se ele não te ouvir, e se ele se justificar, e como a gente é muito indulgente com a gente mesmo, tem toda aquela ladainha aí, muitos casos a pessoa não reconhece, não admite, não aceita, não aceita interferência, não aceita caminhar, aí o que, é que deve fazer? Se, porém, ele não te ouvir, toma contigo uma ou duas pessoas testemunhas para que pelo depoimento de duas ou três testemunhas toda a palavra se estabeleça. Você viu, você sabe ou isso já é público essa, essa transgressão, esse pecado, essa vida desoluta que a pessoa leva. Aí qual é o segundo passo? Ir conversar com mais gente diz não, mas isso é errado. Isso não, a Bíblia é verdade contra os princípios e tal. Mas ele se mantém rebelde. Novamente, ele não aceita a correção. E eu estou dizendo aqui um julgamento, estou colocando este, esse texto no julgamento para dizer que tem horas, tem horas que nós temos que defender a fé, nós temos que defender os valores. E nós temos que defender o corpo, nós temos que manter o corpo saudável. E se ele não os atender, diz eu à igreja. E se ele se recusar a ouvir também a igreja, considere-o como gentil e publicano. Em verdade eu vos digo que tudo o que ligar na terra será ligado no céu. E tudo o que desligar na terra será desligado no céu. Eu acho que às vezes a gente na... Em preservar alguns irmãos, ou preservar, às vezes, a unidade do corpo, a gente acaba permitindo que entre uh, doenças no corpo. Se nós olharmos a história da igreja, a disciplina sempre foi muito dura. Hoje a gente. Ah, mas imagina, porque o irmãozinho, porque ele era. E aí, já, logo, as pessoas passam a julgar mais. A amizade, a, o irmão, do que os valores cristãos. E logo se formam panelinhas, logo se forma, eu sou desse, eu sou daquele, os partidarismo de Coríntio. Mas a gente não sabe nem o que aconteceu. E, muitas vezes, para não expor a pessoa, não se sabe o que aconteceu. Mas nós, como corpo, que temos. Que estabelecemos uma liderança, que estabelecemos um corpo, nós precisamos confiar se isso foi feito, foi dado todos os passos. E a minha lealdade, a minha lealdade é sempre a autoridade superior. Escutam bem. A minha lealdade tem que ser, conforme a palavra de Deus, sempre a autoridade superior. No momento que a minha primeira autoridade estiver contra. A autoridade divina, eu posso não acatar. Mas é sempre e se eu estou aqui no intermediário, eu quando fiz tudo essa, eu tenho um líder de grupo, um líder de departamento que vai contra a palavra ou começa a fazer algo contra a, a instituição, a igreja, ou fazendo paninho, ou querendo dividir. Qual é a minha lealdade? O meu líder ou a liderança da igreja? A Autoridade lembra, a lealdade é sempre a autoridade superior. No momento que o meu líder pisar na bola, entre meu líder e Deus a quem eu devo a lealdade, a Deus. A única hora então a minha lealdade vai é progressiva, sempre a autoridade superior e nunca a autoridade intermediária. Porque, com isso, nos livramos de querer julgar os outros. Porque aí eu começo a tomar posição. Aí eu conheço esse, está errado, aquele está errado. Mas eu não, Deus não me constituiu o juiz. Eu tenho que ficar a minha lealdade ao Senhor, a Cristo, e aí a linha de autoridade que Ele colocou dentro do meu corpo. Porque no momento que nós começarmos a julgar se está certo ou está errado, se aí eu faria diferente, ou se eu começo a me colocar como padrão, eu começo a provocar o quê? Divisão. Eu próximo a panelinha, começo a provocar, eu sou de Paulo, eu sou de Apolo, eu sou de Pedro, eu sou de Cristo. Aí vem os mais. Né? Então que esse mandamento nos ajude. A refletir antes de primeiros, de emitir o julgamento. Em segundo, antes de emitir o veredito. Em terceiro, nos ajude a evitar os dois. Por quê? É melhor você evitar do que prestar conta depois. É melhor você não fazer do que ter que depois ir lá, se dobrar e ainda ouvir a, o julgamento daquele que pode te julgar. Que o, nossos, o nosso digo, estatuto interno, o nosso da igreja, o nosso, o qual foi a palavra? O regimento interno, não é aquilo que nós estamos fazendo baseado na lei. O regimento da igreja é como nós convivemos. E lembra que os mandamentos recíprocos estão interligados pelo amor. E no momento que eu quebrar um, vai ter uma deficiência. Sim. No momento que eu desrespeitar a lei do amor, eu vou desrespeitar os outros mandamentos. Para nós vivermos em harmonia, o corpo tem que estar em harmonia. Para que a gente possa ah, exercer a função pela qual nós fomos criados, nós precisamos estar em harmonia. E sempre que eu julgo, sempre que eu prejudico o corpo, eu estou provocando uma desarmonia e eu vou prestar conta, afinal de contas. Eu estou mexendo com a noiva. a noiva de Cristo. É Ele que comprou. É Ele que resgatou. Não foi eu, não foi você. Então, que Deus, na Sua misericórdia, nos ajude a prestar atenção. A cuidar quando a gente emite julgamento ou procurar evitar de emitir julgamento. Para não precisar prestar contas. Amém? Amém.